Aí tem também o disco, ó, na próxima troca de pastilha já é bom botar um novo. Olha o quanto já afinou o disco, ó. Aqui dá pra ter uma noção, ó. Certo? Outra coisa que precisa de manutenção é essa bucha da barra estabilizadora, ó. Às 4 você percebe folga nela, ó. Inclusive tá até a marca aqui, ó, o quanto fica deslocando com o carro em movimento, certo? Tá os dois lados, ó. Essa aqui chega a tá mesmo.